o famoso lacraia Wanda Maximoto. Largada, não deu pra pegar a galera no gate, mas é a primeira volta, quem já assume a primeira posição é Lacraia, da cidade de Teixeira, Honda Max Moto, Santos Rio Branco. Motores 230 cilindradas, categoria nacional Pro. Rodrigo Lacraia, tá aí essa fera, sensacional, o Rodrigo Lacraia. Os pilotos estão lá embaixo. Posicionar aqui em cima. Da cabeceira da chegada aqui pra poder. E aí, Lacraia já vem espontando aí, jogando aí 3, 4, 5 segundos de frente, cheio de estilo. Vem correndo tranquilo, ó. Ó, ó. Ó o apavoramento. E levanta. E agora? Aí o briga. Conseguiu ainda sair na frente. Recebeu pressão agora. Já é cansado. Pela penúltima posição, numeral 303, seguido aqui pro número 100, numeral aqui, é. Vem, vem aí na garra, na coragem. Enquanto isso, a briga já tá lá embaixo, olha lá, ó. Lacraia deixou o pessoal chegar perto. Agora ele vai ter que despontar de novo, olha lá, ó. Já despontou um pouquinho, olha lá, ó. Já tá lá embaixo, ó. Já alcançou de novo o mesmo que ele tinha à frente no momento que ele caiu aqui, ó. Já vem ele lá, ó. Lacraia tem essa vantagem ali. Vem sempre abaixando o tempo. Não cansa, muita resistência. Deixou a briga pro outro ali, ó. A briga entre o numeral 13 e o 100 número. Pela segunda e terceira posição. Enquanto isso, o segundo pelotão tá aqui, ó. Posições. Fechando a prova ali. Segundo pelo tempo aqui, ó. Nacional Pro, a liderança Rodrigo Lacraia, piloto da cidade de Teixeiras, piloto número 1.
E a luta já vem travada entre as duas posições ali, hein? Tem duas brigas aqui. E o líder da prova, Lacraia, aqui vem correndo tranquilo, tranquilo, tranquilo. Agora que o segundo colocado chega aqui, o colocado tá administrando a pressão do terceiro colocado. Prova Lacraia. E Lacraia já vem aqui alcançando o primeiro retardatário da prova. Aproveitamento total aí do piloto nessa curva, que conseguiu fazê-la certinha. O segundo piloto também acertou a mesma pilotagem. Já placa de duas voltas, placa de uma volta ali já.
É a próxima volta, Lacraia já recebe bandeirada, hein? Ele que já vem com uma volta sobre o retardatário. A próxima já é bandeirada quadriculada para ele, hein? Ele que vem como líder da prova. E abrindo o campeonato como líder agora do campeonato com essa vitória. Bandeirada quadriculada, não perde mais, Rodrigo Lacraia, vai Lacraia, vem tranquilo, vem agora passeando, sabe que tem tempo tranquilo para poder cruzar a pista, vem aí fazendo uma brincadeira. E ainda tem, hein? Ainda tem mais lugares ainda, hein? Tá valendo tudo. Prova de mais uma bateria eletrizante. É isso aí.